I'm going to pour it to shot. Temperatura.
Porque é demais. Tá bom. Tá um pouquinho mais caro. Ele subiu mais. Não, tá bom. Não, tá pingando em cima do que eu faço, né? Tirar a minha água do cabelo. Eu gosto de fazer você sentir dor. Que você tá aí. Olha se tá gravando ainda. Bom, esse tá, porque tá com a luz. Mas esse aqui tá sem. Tá. Tá bom. É que aqui, ó, eu vou usando as pontas pra poder medir. É separando mecha por mecha. Que aí, ó.
embaixo do... Sobre como é? Que o osso ficou o dente. O osso vai ser mais confortável, eu acho. Tentar deixar o cabelo bem liso, bem milhoso. Colado na cabeça. Hum? Bem colado na cabeça e bem milhoso. Uhum. Passar mais. Uhum. Mais. Hidratante pra ele passar. Uhum. Esse aqui vai deixar ele bem colado. Uhum. Bem contente. Uhum.
tipo termina de adentrá-lo. Já cansou. Meu pescoço já cansou. Bom, tu já tá bem liso. Vou levantar um pouquinho a câmera. Deixa bem colado na cabeça. O que eu quero fazer é tirar essas manchas brancas do creme. Braço.
Que você não se recebe, né? Quando você não recebe. Uma hidratação especial. O condicionador que não pode ser usado no corpo. Por isso que eu tô aqui usando, pegando nas mechas. Condicionador. Que barulho? Condicionador nunca pode ser usado no couro cabelo. Se você quer deixar ele oleoso. Descanômetro também.